worship you. Pindu kulu emoya o ingwele. Pindu kulu enko siya. Pindu kulu emoya. Sou buçar.
You are the King. You are the King of Zion, Lion of Judah. Reign, Jesus. Reign, Jesus. Reign, reign, Jesus. Jesus, reign. We say reign, Jesus, reign. Reign, Jesus, reign. You are the King of Zion. Que nos vê neste momento, meu nome é Edson Matavel, o varão valoroso. Entramos em sua casa todo domingo para celebrar a Cristo Jesus e para expressar abertamente o amor que nós temos com o Pai. Entramos desta forma pedindo para que Jesus venha reinar na nossa família e venha reinar neste programa que hoje começa. Muito obrigado, Josh, por este registro. Entramos desta forma neste ambiente para adoçar a sua tarde e trazer uma palavra que vai inspirar o teu dia, ou seja, que vai inspirar a tua semana. Muito obrigado a todos que nos vê neste exato momento, através tanto das redes sociais, os que nos vê da TV Cabo neste exato momento, e a todos que estão sentados e saíram do culto, não é? Estão neste momento a nos assistir. Edmilson está aqui a criar um ambiente favorável. E porque nós já notamos que o ambiente está favorável, não queremos levar muito tempo, queremos ir direto ao assunto, a palavra de Deus. O ambiente está favorável. Mas Edmilson vai cantar mais ainda um trechinho, enquanto a pastora se prepara para falar uma palavra ao seu coração. Saudações àqueles que nos vê da região norte do país, nos vê do centro, nos vê do sul. Obrigado a todos aqueles que, quando andamos pelas ruas, fazem chegar tanto o seu feedback daquilo que eles têm recebido do nosso programa. Este é o programa que vai inspirar a tua semana hoje aqui. Estaremos aqui neste exato momento com a nossa pastora MJ Guila, ou seja, Maria José Guila. Depois desta adoração que vamos ouvir mais uma vez, ela vai trazer uma palavra ao seu coração, com um tema extremamente pertinente para os dias que nós vivemos, um tema que vai inspirar tanto a tua tarde, ou seja, aqueles resultados que você ainda não teve desde que o ano 2022 começou. Quem sabe, depois desta mensagem, vai catapultar o teu futuro, vai agitar, vai galvanizar tanto o teu futuro. Senta aí, escuta uma palavra da parte do Senhor. Edmilson, seja bem-vindo ao nosso programa Atos de Fé. Muito obrigado Edson pelo convite em primeiro lugar. Boa tarde família, boa tarde aí em casa. Boa tarde aos meus líderes. Sintam-se todos cumprimentados. Só vamos fazer o quê? Não. Eu sinto que o ambiente aqui está favorável. O Edmilson cantou no lançamento do álbum do Lázaro Sampaio, Quero Adorar, o trechinho desta música, Bússia. Eu vou pedir a ele para cantar exatamente aquela parte onde fez, não é? O Edmilson certamente depois vai voltar, vamos conversar muito. Exato. Por enquanto eu quero com que o Edmilson faça aquele trechinho
E nós queremos criar um ambiente favorável para pregarmos a palavra. O que é que achas? Pode ser. Pode sim, ser, sim, né? Pode ser. Ok. Muito obrigado a todos que nos veem nesse momento. São várias pessoas. Zefanias Ndaba, The Man of Worship. Estamos aqui com o Elton Mais Xingori. Estamos com o Aderto Fernando. Estamos aqui com o Prince Shonane. Diz que estou ligado. Edmilson, come on, come on, oh, come on. Curuxa, Manissa, Hélio Landis, Bussa Gesso. A Curuxa já se ligada e bem ligadinha. Paz e graça, estamos bem ligados. Madalena Francisco Silva diz isso. Jaina está também conectada, diz assim, conectada. Fogo, fogo e fogo. Obrigado, Deus, pelo dom da vida e pela oportunidade de estar a fazer parte deste momento. Uau, que momento. Curuxa diz isso, não é? Vicente Silva diz que já ligado. Thank you. O pastor João Penicela, grande homem de Deus, passou por aqui no programa Atos de Fé. Pastor João Penicela está sentado aí a assistir o nosso programa. Muito obrigado, homem de Deus. Foi uma mensagem impactante que o homem de Deus aqui deixou. E muito obrigado a todos. Denzel dos Santos, são várias pessoas. Márcia, Isa Nhambir, como de praxe, sempre está aqui a acompanhar tanto o nosso programa. Nós queremos ir à palavra do Senhor. E a pastora está aqui para pregar a palavra para o seu coração. Pastora Maria José. Ela prega muito a palavra de Deus, principalmente para o mês de março, na visão que ela lidera de 8 de março, que empodera as mulheres. E não, não foi diferente. Nós convidamos a ela para este mês. Não vimos nada acontecer, não é? Então fizemos acontecer aqui no programa Atos de Fé. Não será 8 de março, mas será numa data que nem esta, que ela vai falar uma palavra tanto ao seu coração. Agora queremos ficar com aquele trechinho do Edmilson. Pode ser, Edmilson? Yes. Vamos a isso, por favor. Jesus. Let's worship God. Yes, Jesus. Pulsa, Jesus, pulsa. Oh, your glory. Hey. Just find a new way now, way now, way now. Who see your real say, hey, Musa, just Musa. Till when I home. Humorena, he went a wall, say, he went a wall, see, Jesu, when I turn a busa. Jesu, Jesu, busa. Silly humorena, humorena, when I call, see, I recall, say, how, Jesus, Marina, my Marina, who see, Yari, who see, Pusa, Pusa, Jesus, Pusa, Jesus. Hugo Kulu Ako Inko
O ambiente está favorável aqui para ministrar a palavra. Aleluia. A semente vai cair no terreno fértil. A pastora MJ Gila está aqui para falar uma palavra ao seu coração, a qual desde já saúdo e agradeço pela presença. Amém. Muito obrigado. Muito obrigado, Edson Matavela, meu filho, que estivemos juntos na caminhada de 8 de março. Absolutamente. Muito obrigado. Obrigado por este convite. E quero saudar, sem levar muito tempo, saudar o povo lá em casa, especialmente as mulheres, que mulheres vamos ser fortes e corajosas. Aleluia. Aleluia. Amém. E eu vou logo à palavra do Senhor que diz assim, livro de Josué, capítulo 1, eu dei o tema, prosseguindo para o alvo. Prosseguindo para o alvo. Prosseguindo para o alvo, este é o ano que temos que prosseguir para o alvo. Ei. Vou assim, a palavra do Senhor diz assim: sucedeu depois da morte de Moisés, servo do Senhor, que o Senhor falou a Josué, filho de Nun, servidor de Moisés, dizendo: Moisés, meu servo, é morto. Levanta-te, pois, agora, passa este Jordão, tu e todo este povo, a terra que eu dou aos filhos de Israel. Todo lugar que pisar a planta do vosso pé, vos tenho dado. Ai, ai, ai. Como eu disse a Moisés, desde o deserto e o Líbano até ao grande rio, o rio Eufrates, toda a terra dos Geteus e até ao grande mar, para o poente do sol, será o vosso termo. Ninguém poderá resistir-te todos os dias da tua vida. Como fui com Moisés, assim serei contigo. Não te deixarei, nem te desampararei. Esforce-te e tem bom ânimo, porque tu farás este povo herdar a terra que jurei a seus pais lhe daria. Tão somente esforce-te e tem um bom ânimo para teres o cuidado de fazer conforme a toda a lei que meu servo Moisés te ordenou. Aleluia. Dela não te desvie nem para a esquerda nem para a direita, para que prudentemente conduzas por onde queres que andar. Não se aparte da tua boca o livro desta lei,
antes medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer conforme tudo quanto nele está escrito. Porque então farás prosperar o teu caminho e serás bem sucedido. Aleluia! Aleluia! Amém! Glórias a Deus! Meu aqui Deus. Onde lemos, encontramos o homem de Deus. Oh. O Josué. Aquele que foi escolhido por Deus para liderar o seu povo. Josué, para ser escolhido, estava ao lado de um grande líder chamado Moisés. My God. Moisés, ao liderar aquele povo, era um povo muito difícil de liderar. Havia lá rebeldes, pessoas que não compreendiam qual era o objetivo de Deus. E Deus agora diz a Josué: o meu servo Moisés é morto, agora dispõe-se, levanta-te, passa este Jordão, porque tu farás herdar este povo a terra que eu prometi por juramento dar aos seus pais. Oh. Aleluia. Amen. Josué foi um homem, não foi um homem qualquer para ser escolhido. Para Deus te escolher para liderar um povo, é porque ele selecionou. Josué ficou 40 anos ao lado de Moisés, ao lado de um grande líder, beber aquilo que ele devia fazer no futuro. Aleluia. Oh, glória. Josué, ele viu todas as pragas, assistiu tudo o que aconteceu no deserto, e ele foi fiel ao Moisés. E Deus viu o coração de Josué, diz que este homem vai fazer com que este povo, porque Deus, quando jura dar-te alguma coisa, ele não falha. That's it. Espera. Josué e Caleb foram os únicos espias que acreditaram no Senhor. Foram os únicos que acreditaram de que Deus ia nos dar. Aquela terra nos pertence. Aquela terra mana leite e mel. Aleluia. Aleluia. Glory. Josué, naqueles 40 anos a ser preparado, ele começou a ficar triste depois da morte de Moisés. Deus diz que agora dispõe-se. Vamos, Josué. Não se desvie, nem para a esquerda, nem para a direita. Seja firme. Oh, aleluia. Glórias a Deus. Fica firme naquilo que Moisés, meu servo, te ensinou. Muitas pessoas não conseguem ficar firme quando estão ao lado de um líder. Saia antes de serem preparadas. Fica de preparar. Depois de estar preparado, Deus vai falar contigo. Levanta-te, meu filho. Vamos, atravessa, tenha um bom ânimo. Não vira para a esquerda nem para a direita. Eu serei contigo. Aleluia. Deus, quando falava com Josué, ele era para ele próprio ajudar na distribuição das terras. Na distribuição das terras. Aleluia. Amen. Ele, eu prometi dar aquilo que eu prometo e eu faço. Aleluia. E ele fez. Aleluia. Praise God. Josué, ele representa a lei. Moisés é que representa a lei. Mas Josué está no lugar de Jesus. Aquele trabalho que Jesus fez lá na cruz representa agora para nós, os cristãos. Josué representa Jesus. Aleluia. Porque Josué, quando esteve ao lado de Moisés, Moisés, por ver de que Josué é muito obediente, lhe mudou o nome. Se você for obediente, vão mudar o teu nome. Come on, mom. Se você ser obediente aos teus líderes, ao teu trabalho, come on, priest. Você vai prosseguir para o alvo e vai conquistar. Aleluia. Aleluia. Amen. Muitas pessoas não conquistam, não chegam a conquistar, porque não conseguem ficar. Hey. Muitas famílias,
Por exemplo, Josué, morreu Moisés e muitas famílias passaram dificuldade neste tempo da pandemia. Morreram os pais, morreram os filhos. Muita coisa aconteceu. E eu estou aqui esta tarde para te dizer que dispõe-te, tenha um bom ânimo. Deus está contigo. Aleluia. Vai te fazer passar essa dificuldade. Aleluia. Não temes, não temes. Não se desvia nem para a esquerda para prosseguir para o alvo. Ah, você tem que ser uma pessoa que esquece as coisas que por detrás ficam. Moisés está morto. Josué, Deus não podia ficar ali à espera de Moisés, porque ele sabia que Moisés não havia de atravessar. Tinha um homem por levar a dar a continuidade dessa, desse povo. Aleluia. Amen. Eu estou para te encorajar. Ainda que morreu o teu pai, ainda que morreu o teu marido, ainda que morreu o teu filho, dispõe-te, levanta-te, tenha um bom ânimo, alcança, aleluia. Oh, glória. Ele é fiel, ele não falha, ele não falha. Seja uma pessoa comunicativa, precore para aquilo que queres alcançar. Para alcançar um alvo, é preciso ter paciência. É preciso esforço. Esforce-te. Tenha um bom ânimo. Eu serei contigo. Aleluia. Muitas pessoas que não alcançam, às vezes, aquilo que pretendem e não prosseguem, para o alvo, é por causa de não conseguir ficar firme, permanecer naquilo que Deus quer na vida deles. Aleluia. Se tu queres conquistar, permaneça. Ele é fiel. Vai te dar na hora certa. Oh, glory. Aleluia. Amen. Muitas pessoas saem cedo. Quando eles estão sendo preparados, saem cedo do lugar. Não saia. Permaneça como Josué. Josué ficou 40 anos. Quando levou o povo, Josué já tinha 80 anos. Ah, tinha vigor de um jovem com 80 anos. Também tenha um bom ânimo. Aleluia. Amen. Esforça-te. Quando ele fala de esforço, e ele quando desce, diz que não deixa de comer este livro. Não cessa de falar. Olha para a Bíblia, leia. Ele vai te conduzir, é o nosso manual. Não cessa de falar deste livro. Este livro vai te conduzir. Aleluia. Aleluia. Josué ficou permanente, ficou firme, alcançou, conseguiu conquistar a terra, conseguiu levar o povo adiante para onde devia chegar. Aleluia. Amém. Muitas pessoas não conseguem alcançar o alvo por falta de perdão. Não sabem perdoar. Perdoa, vais alcançar o teu alvo. Josué era um homem preparado que podia perdoar. Muitos zangaram com ele, tenho certeza, lá com Moisés, porque ele estava ali ser um assistente e ouvia o que o povo falava. Muitas pessoas estão prestes a te lançar pedras. Não cessa de falar. Não para de trabalhar. Vá avante, alcança o sucesso. Aleluia. Aleluia. Ele diz que você será bem sucedido. Você será bem sucedido. Não se espante. Não. Ninguém te para. Oh, aleluia. Yes. Pessoas são muitas para lançarem pedras. Isso é verdade. Até para esta mensagem já estão a lançar pedras. Tá vendo? Eu digo, não olho nem para a esquerda, nem para a direita. Eu me firmo na palavra de Deus. Porque o Senhor é que me escolheu para estar aqui hoje. Thank you, mom. O Senhor é que me escolheu para este lugar. Aleluia. Oh, glória. Josué era um homem determinado. Yeah. Ele sabia o que que queria. Ele sabia onde ia chegar. Se eu estar com Moisés, ele sabia de que este é um homem escolhido. Ah, verdadeiramente, o Senhor um dia vai me escolher. E o Senhor vai te escolher. O Senhor vai te fazer um homem grande, uma mulher grande. Aleluia. No teu negócio, esteja firme, alcança o objetivo. Aleluia. Outras pessoas dizem que eu só quero amor,
Amor já tens, mas tem um alvo que tu tens que conquistar. Ah, tens que trabalhar, tens que ter dinheiro, amado. Jesus, tens que ter dinheiro, tens que trabalhar. O alvo, teu alvo qual é? O alvo de Josué era estar ao lado de Moisés para conquistar a terra. Qual é o teu alvo esta manhã? Esta tarde, qual é o teu alvo? O Senhor diz que eu estarei contigo no teu negócio. Aleluia. Eu estarei contigo a liderar-te. Farei parte da tua vida. Farei parte da tua família. O meu pai morreu. Sim, morreu. Jesus está ali a operar. Aleluia. Disse, eu não vos deixarei só. Amen. Eu enviarei o outro Consolador. Esse estará convosco. Aleluia. Amen. Esse Consolador, ainda que morem 20, 30 ao nosso redor, ele diz, levanta-te. Eu estarei contigo. Aleluia. Eu estarei, vou te fazer passar desta dificuldade. Eu estarei contigo. Aleluia. Praise the Lord. Jesus. Oh yes. Sê forte. Yeah. Sê forte. Yeah. O Steve Jobs diz que quando o esforço se torna um hábito, o sucesso é constante. Seja forte. Seja constante na palavra do Senhor. I did it right here. Aleluia. Oh yes. Seja constante. Ele é constante, ele é fiel. Ele não se desvia. Não se desvia daquilo que prometeu. Ele permanece. Na hora certa, ele nos dá aquilo que nós desejamos. Aleluia. Aleluia. Praise the Lord. Perdoa aqueles que te fizeram mal para poderes continuar. Yeah, that's true. Muitos alvos não são alcançados. Preso. Por causa de estar preso no passado. Apóstolo Paulo diz que eu esqueço das coisas que por detrás ficam. Yeah. E avançando para alcançar aquilo que está. Oh, yes. Depois de alcançar, ele diz, combate um bom combate. Amada irmã, amado irmão, quando estiveres firme como Josué, você vai dizer de que eu combati um bom combate. Oh, yes. O combate não foi só do Paulo. Nós temos que combater até alcançar e dizer que eu That's combati it. Um bom combate. Yeah. Guardei a fé. Aleluia. E tudo que nós queremos conquistar depende da nossa fé. That's true. Aleluia. Amen. O que queres que eu te faça? É Jesus perguntando. Senhor, me cure. Ele diz, a tua fé te curou. A fé que Josué tinha lhe fez ele prosperar. E eu quero que você, mulher, seja próspera. Homem de Deus, vamos ser prósperos. Vamos permanecer como Josué. Aleluia. Porque ele foi fiel ao seu Senhor. Foi fiel ao seu Mestre. Aleluia. Ah, tens que sentar para levantar. Tem pessoas que levantam cedo antes de sentar. Para você estar em pé, precisas de sentar. Yeah. Aleluia. Tens que sentar. Yeah. Fica ao lado do teu Mestre. Aprenda, bebe dele. Yeah. Na hora certa, tu vais levantar. Aleluia. Muitas pessoas que levantaram antes de serem preparadas, quando chegaram lá, não tiveram mensagem. Porque não estavam preparados. Espera no Senhor, vai te preparar como Josué. E quando chegares lá, estarás firme e terás coragem. E serás bem sucedido. Serás um homem bem sucedido. Não se desvie. Não se desvie. Nem para a esquerda. Nem para a direita. Nem para a direita. Eu quero agradecer este momento. Que Deus te abençoe. Yeah. E que a vida, a nossa vida, seja uma vida de sucesso. Seja uma vida de obediência. Oh, yes. Porque esta mensagem não fala só de prosseguir para o alvo. Para prosseguir para o alvo, tens que ser fiel a Deus. Ele quer a nossa fidelidade. Ele quer o nosso respeito. Senhor, nos ensina a sermos obedientes a Ti. Aleluia.
Aleluia. Obrigado, Senhor. Uau. Amém. Uau. Extremamente forte esta mensagem. Tem aqui algumas dessas que vão colocando aqui no Facebook. Muito obrigado, pastora Maria Zé. Tem algumas dessas que estão aqui. O pastor Edmoel ainda fez a questão de vincar. Diz que quando o esforço torna-se um hábito, o sucesso é constante. Com esta dessa, nós despertamos um breve intervalo e nós voltamos já. Somos resultado do que ouvimos constantemente, de forma consciente ou inconsciente. E sabe, é sobre isso que eu estarei conversando consigo, às terças e às quintas-feiras, aqui na Strong Life. Até no sábado. Domingo? No sábado. Eu quero que seja domingo. Não, eu quero que seja no sábado. É domingo. Não, no sábado. Vamos falar de domingo. No sábado. Domingo. Ei, você como me complica. Estou dizendo no sábado. No domingo. Epa. O programa é no domingo. Não, no sábado. Epa. Tchau, tchau. Quero que ele desce. Sai! Sem sair de casa, a GC traz o serviço Easy Clean. GC Lavandaria, sua roupa em boas mãos. O dia a dia dos moçambicanos e do mundo é contado aqui, em jeito de notícias e reportagens. Para virem destruir nossas casas. Buscamos a verdade, informamos enquanto formamos. Existem bolinhos também feitos à base de chocolate, mas que também temos informações que fazem parte do estupefaciente. Por acaso eu, para dizer a verdade, não nem sei quais são os sintomas. Sim, eu disse, quando a pessoa que troca o cartão é que chega, tranca a máquina. Temos encontro marcado às 19 horas e 30 minutos no Despertar, aqui na Strong Life. Do tradicional ao mais moderno, somos a empresa que oferece todas as soluções de desinfecção. Dispomos de equipamento automatizado que garante segurança em superfície e espacial. Temos para si serviços de limpeza e recolha de todo o tipo de lixo infeccioso. Aposte certo. Limpe sempre e fique lado a lado com os melhores do mercado. Lean Limpezas, parte do Grupo Lean. Movano. Elegância com qualidade. Aqui você encontra vestuário e cabelos para todas as ocasiões. Imobília de alta qualidade. Movano, o nosso maior defeito é a qualidade. Visite-nos. Quando paras e pensas, o que você achas? Dom Coelho apresenta Stand Up Comedy do Coelhinho. Quinta-feira, 31 de março, a partir das 18 horas, no Cine Teatro Gilberto Mendes, Gum Gum. Convidados, Tio Bullet, Tio Pito Moss, Edu All Talents e Hot Blaze. MC Relâmpago.
Bilhetes pré-venda 500 meticais. No local, 1000 meticais. Para mais informações, contacte pelos números 8707-07011 ou 8407-31294. Patrocinador: Faisal António, Lia Spa e Nivaldo Thierry. Apoio: Strong Life, Nina Sabores e Ideia Visível. Bom, voltamos depois desta mensagem que foi eletrizante. Outro termo diz que é imprópria para cardíacos, não é? Para aqueles que não querem esquecer coisas do passado, para aquelas pessoas que estão amarradas tanto através dessas coisas do passado. Quando Moisés perdeu a vida não parou, a vida continua. E se a vida continua, o povo saiu desde lá no Egito e o objetivo deles era entrar na Terra Prometida. Então levanta-te, Josué, tenha bom ânimo, atravessa hoje este rio Jordão e beba desta lei, não desvia para a esquerda nem para a direita e lá vais entrar. Essa mensagem foi muito forte, da pastora Maria José. Muito obrigado a todos que nos acompanham. Eu vim aqui a deixar algumas incidências daqueles que estavam aqui a acompanhar na medida que a pastora ia pregando esta palavra. Muito obrigado, mas muito obrigado mesmo. João Bila, um grande pregador, temos aqui em Moçambique. Diz que, mas que programa, é um culto. Absolutamente. Estamos aqui a celebrar a Cristo, a expressar abertamente tanto o nosso amor diante de Deus. Nós queremos dar continuidade tanto com o nosso programa, ainda neste ambiente de prosseguir para o nosso alvo. Um dos nossos alvos é louvar e adorar a Deus. Ou seja, é ser escolhido no meio de vários. A Bíblia diz que Deus é que está à procura dos verdadeiros adoradores. E nós estamos aqui a nos disponibilizar. Possa lá que Deus nos ache hoje aqui, adorar a Ele diante das câmeras. O meu próximo convidado chama-se Vicente, é um dos homens que se levantou para o ano de 2021, começou tanto a sua carreira, simplesmente a aparecer diante das câmeras, e tanto no finalzinho do ano, quando nós terminávamos o ano, o Vicente esteve aqui como um dos nossos convidados, e ele está de volta hoje para o nosso programa Atos de Fé, para louvar a Deus junto conosco e para celebrar a Cristo Jesus. Jacinto Ezequiel diz que amém. O pastor Edgemoel Maulel diz que permaneça, seja firme e conquista. Uau! Se desejas conquistar algo, permaneça até o fim, assim como Josué. São palavras, isto é o combustível para a tua semana. Se quer alcançar alguma coisa, seja firme, permaneça até o fim, como Josué. That's powerful. Está aqui também. Que mais? A Sheila Costa diz que amém, pastora. Glória a Deus. Pastora AJ ainda volta a insistir. Diz que dinheiro é fruto de trabalho. Quer dinheiro? Vai trabalhar. Não é? Quer dinheiro? Vai trabalhar. Dinheiro é fruto de muito trabalho. Uau, that's powerful. A pastora falou muitas coisas aqui valiosas. Marisa Manissa diz que eu me firmarei. Uau, você é forte. Eu me firmarei. Já há pessoas a tomarem decisão, tanto de se levantar e serem fortes, e se firmar, prosseguindo para o alvo. Tenha mesmo a coragem, você que está sentado aí no sofá, tenha coragem, levanta, se esforça, prossiga para o alvo e o Senhor é contigo. Nós vamos à música agora com Vicente e voltamos já. I said I love you, I love you, my Lord. Tá forte hoje. I said I love you, I love you, my Lord. I said
of you, my Lord. You'll remain. You'll never, never change. You'll remain. You'll never change. You'll remain. Marisa, isso. Vicente, seja bem-vindo ao programa. Muito obrigado, estou muito grato, Anetson. Pela segunda vez. Amen. E entra desta forma aqui, depois de uma palavra, de levantar e prosseguir para o alvo. De fato, nós devemos correr. Temos uma carreira por conquistar. Temos um sítio por chegar. O que é que tens a dizer com esta mensagem, Vicente? Eu tenho de louvar a Deus mesmo, porque é muito fundamental que nós tenhamos consideração com isto. Nós temos que carregar o Evangelho como uma parte de nós, porque nós aceitamos nos submeter àquilo que é a vontade de Deus. Então temos que correr e não parar. Levantar, se esforçar. Que tal proposta? Que tal ficares até o finalzinho do programa e fechar junto com o Edmilson? Pode ser? Pode. Maravilha. Por enquanto, Paulo, nós queremos viajar para Beira. Ou queremos trazer Beira para aqui, para Maputo, não sabemos. Mas haverá uma mistura entre Beira e Maputo neste momento. Estamos aqui com um grande homem que viajou, atravessou ali o Save e entrou aqui para Maputo para apresentar tanto o seu trabalho. Falo nada mais, nada menos do que Omar Monteiro, que já está aqui tanto nos nossos estúdios. Nós temos uma proposta para fazer um programa na Beira. Nós sempre avisamos aqui, atenção Beira,
nós estamos a caminho. Atenção, Beira, nós estamos a caminho. Enquanto nós fazíamos tanto essa proposta de vir a Beira, alguém levantou e disse que não, eu vou para Maputo, no programa Atos de Fé em particular, e eu estarei lá, tanto para louvar a Deus e mostrar a eles lá o que é que nós fazemos cá na Beira, já em jeito de convite. Tanto ele está aqui hoje para louvar a Deus junto conosco. Ele chama-se Omar Monteiro, participou do grande concerto tanto do Lázaro Sampaio, que é o lançamento do CD Quero Adorar. Esteve lá tanto a louvar a Cristo Jesus. Ainda ontem estávamos tanto no evento eletrizante do Zaman, que é o projeto, não é, Malamala, que é o festival Malamala. Foi uma grande bênção. Muitos ainda estão com a ressaca deste grande evento. Alguém já dizia lá nos comentários, já temos um Picasso no gosto. Aleluia. Praise the Lord. Louvado seja Jesus. Queremos mais festivais e mais festivais, tanto para louvarmos a Cristo Jesus. Mas por enquanto, nós queremos sentir tanto o gosto daquilo que acontece lá na Beira, junto com Omar Monteiro. Ele está aqui bem carregado, com uma bagagem, e ele vai, neste exato momento, nos entregar tudo que ele traz, tanto diretamente da Beira. Ficamos agora com música, junto com Omar Monteiro. Ludvine Ancumbi diz: Oh filho, acho que diz a Vicente. Oh, too powerful, Vicente. Este é o Fredson Manhissa. That's it. Ficamos agora com música com o grande homem, Omar Monteiro. Graças a paz, queridos. Uma bênção poder estar aqui. Levante suas mãos comigo. Vamos exaltar o nome santo de Deus. O Deus que abriu caminhos no Jordão. Deus que liderou o povo com providências. Vimos colunas de fogo, fumaças, uma nuvem de glória que cobriu o povo. E esse Deus está aqui. Ele está abrindo caminho em sua vida. Aleluias. Oh Senhor, nós te adoramos, Jesus. Digno de glória e louvores, levantemos nossas mãos para te adorar. Digno de glória e louvores, levantemos nossas mãos para te adorar. Grande és tu, maravilha fazes tu. Não há outro além de ti. Não, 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 não. Grande és tu, maravilha fazes tu. Não há outro além de ti. Não, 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 não. Grande és tu, maravilha fazes tu. Não há outro além de ti. Não, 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 não. Então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma, então minha
caminhos, caminhos se abrindo, mares se abrindo. Deus do impossível, nós te adoramos pelos seus grandes milagres, Jesus. É grandioso. Monteiro, diretamente da beira, vai toda a vela praia, vai mamãe. Está tremba, que tal? Aleluia! Oh, praise the Lord! Omar Monteiro, seja bem-vindo ao programa Atos de Fé. Eu não queria cortar esta atmosfera, eu não sei o que Deus está a fazer hoje aqui, mas eu vi aqui um comentário de uma irmã, deixa-me localizar o comentário, diz assim: muito forte a mensagem, muito obrigado. Tocou-me bastante. Eu perdi o meu pai e devo levantar e não temer. Deus é comigo. Alberto Muyambo é que escreve isso. Levanta, tenha coragem, tenha fé, tenha bom ânimo. O Senhor é contigo. Uau! Esta é a proposta que tu veste para nós. E entraste desta forma para Maputo. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Muito obrigado, obrigado pelo convite, Edson Matabelo, obrigado pela recepção, Maputo. Eu sinto uma calorosa presença aqui de Jesus. Aleluia. E sinto uma grande recepção aqui nos estúdios da Strong Life. Quero aqui saudar a todos que estão aqui. A mulher de Deus esteve aqui a pregar. Foi forte. O ministro esteve aqui a ministrar. O outro ministro, meu Deus, existe uma atmosfera celestial sobre este lugar. Eu consigo sentir Jesus se movendo aqui, e não apenas aqui, Deus está a fazer coisas lá do outro lado. Aleluia. Uau, saudar o pessoal lá do outro lado. Yeah, muito obrigado. Estou vendo aqui o povo ligado. Ana Rosa diz que grande bênção, Omar. São várias pessoas estão da beira, estão aqui a acompanhar. Como é que foi receber tanto convite para vir aqui para Maputo? E principalmente, de repente, já está passando aqui do programa antes de feira. Uau. Eu não tenho palavras que explicam isso. Talvez a síntese de tudo seja milagre. A síntese de tudo seja graça. Tipo, Deus está em frente de todas as coisas. Para mim foi como se aquela porta que tanto tempo esteve fechada fosse rompida. Foi o que Deus fez. E me trouxe aqui para Maputo e ter me conectado com vários homens, vários ministros. Eu parei e disse, Deus, o que é que está a acontecer? Então, eu não tenho palavras para descrever tudo isso.
Eu só vejo Jesus em todas essas coisas. Aleluia. Então minha alma canta de Senhor. Pode fazer um cadinho, um trechinho de novo dessa hora? És tu. Yeah. Oh, então minha alma canta de Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu, oh, oh, então minha alma canta, canta, canta de gratidão e de tudo, Deus. Grandioso és tu, grandioso és tu. Aleluia. Extremamente forte. Algumas pessoas estão a acompanhar aqui. Eu estou a ver vários comentários nas redes sociais. Onde é que as pessoas podem encontrar os seus trabalhos, Giovanni? Bom, nós temos nossos trabalhos disponibilizados em todas as plataformas digitais. As pessoas podem pesquisar mesmo pelo Google Cultura de Céu MZ, tem lá nossos trabalhos, tipo no Spotify, no Deezer, Apple Music, uhum. Amazon Music, temos no Tidal, até no TikTok, Google Play, yeah, temos essa música, temos até no YouTube, uhum. Nós temos nosso YouTube aí, Cultura de Céu MZ, sim. É só escrever Cultura do Céu. Cultura de Céu MZ. Logo aparece todos os trabalhos. Sim, sim. Eu vejo que Beira, nos últimos tempos, Deus lembrou-se de Beira. Amém, é verdade. I'm telling you. É verdade. Deus está a levantar na categoria do melhor artista de gospel, segundo Gospel Mahungu Awards 2021. Sim. A pessoa que ganhou o melhor artista é da Beira. Exato, exato. Inclusive, quer dizer, um dos reality shows que existe aí, assim também, numa das TVs, a pessoa que ganhou é da Beira. Sim. Quer dizer, sim. Deus lembrou-se de Beira. Sabe, há uma graça daquele lado. Yeah. Eu acho que Deus quer criar uma revolução. E meu desejo é que Deus crie esta ponte, Maputo-Beira. Maputo-Beira. Existe algo grande. Se nós queremos experimentar um avivamento que jamais foi visto, então esses dois lugares devem se encontrar. Aleluia. Nós vamos romper como nunca. Nós vimos o evangelho lá, a música evangélica na África do Sul, num nível extraordinário. Lá pelo Ocidente, pelo Brasil, num nível extraordinário. Mas o que nós precisamos compreender é isso: o segredo de deles romper está na união. As pessoas se abraçaram, se encontraram. Olha, os talentos estão aqui. Estão aqui. Estamos aqui com o Edmilson, estamos aqui com o Vicente, estamos aqui com o Grande Omar e vários outros talentos que passaram por aqui. Não temos falta de talentos em Moçambique. O que temos falta é sim. De investidores, o que é que achas? Com certeza. Tem várias pessoas lá na Beira que investem na música gospel? Ok, na Beira se investe na música, mas não tem várias pessoas. As pessoas não estão disponíveis, porque a música gospel, primeiro, ela deve, antes de monetizar, ela deve gerar influência. Ela deve influenciar, ela deve estar, deve atingir um nível onde que ela vai dominar. E nós estamos a trabalhar para isso. Mas, enfim, os investidores não querem investir agora porque sabem que não terão retornos. Estou a dizer de investidores que têm, como chama, em vista, um investimento comercial. Porque nós podemos falar aqui, alto que música evangélica não tem retorno. Eu aqui, já é o segundo álbum que nós já gravamos como Cultura de Céu. Né? Esse segundo álbum nos custou, tipo, a produção só. Foi acima de 50 mil. Fizemos agora outra produção que é dos vídeos. Foi acima de 50 mil. Já estamos a falar acima de 100 mil. Não quero me referir do primeiro álbum, que foi também um valor que chegou lá aos 100 mil, aliás, 50 mil. Então, percebe todo esse valor que nós estamos a investir, não temos retorno. Falando sério, é que não temos. Fazemos porque nós amamos a Deus. Mas um dia nós acreditamos que Deus vai nos honrar. Aleluia. Sim. Pode aproveitar e fazer um convite.
Eu sei que são vários empresários da Beira que estão a assistir. Nesse exato momento também vários empresários daqui, tanto de Moçambique, de Maputo, que estão aqui a nos assistir, não é? Um convite para esses empresários, para apoiarem a música gospel. Quem sabe esta ponte pode se construir rapidamente entre Beira e Maputo. Estaremos aí nos voos para cá, para lá, fazer tal um festival de Malamala na Beira. Será grande, será grande. Será grande. Um convite para eles, por favor. Bom, eu queria convidar todos os investidores, todos aqueles que podem fazer o melhor pelo gospel, todos os investidores evangélicos. Nós temos pessoas evangélicas com capacidade de mover o país, de mover. Então, eu quero convidar vocês a investirem no gospel. O gospel agora está com muita qualidade. Muita qualidade, muitos talentos. Tem muita coisa boa que ainda não apareceu. Tem muita coisa boa no backstage. Tem gente com muito talento. Principalmente, eu trabalho com pessoas que escrevem. Eu ajudo já a escrever, a terminar suas músicas e a gravar. Meu Deus, tem pessoas com talento. Nós podemos parar lado a lado com a música secular. E nossa música ganhar destaque. É verdade. É verdade. Música gospel é a melhor e com a mais qualidade. Aleluia. Não tem comparação. Não tem comparação. Uau, extremamente forte. Uma colocação, quer dizer, na dose certa, na medida certa, de fato. Não tem comparação. Não tem. Além de ajudar as pessoas no entretenimento, nós curamos as feridas da alma. Isso mesmo. Esse é o grande ofício. Sempre que nós ministramos, se você está triste, você fica alegre, porque a música tem esse poder de mexer com suas emoções. Mas acima de tudo, Deus cura você por dentro, até cura você por fora. Extremamente forte. Sim. Quais são os seus planos para o ano 2022, Omar? Bom, concertos. Mais muitos concertos. Viagens missionárias. Estou a orar agora para uma viagem para Angola, se possível para Brasil. Para Angola já estava definido, mas por conta de alguns eventos que estão a vir aqui no meu, eu preferi adiar a viagem, não é? Então, estou a orar para uma viagem para Brasil, porque eu quero passar um tempo lá, né, por causa de influências ministeriais. Okay. E lançamento de vários vídeos. Yeah. E penso se der tudo certo, a gente gravar o nosso terceiro e quarto álbum. Sim, vai ser uma IP. Não está brincando, está trabalhando mesmo. Amém. Olha, eu estou numa expectativa enorme, tanto de voltar a vê-lo no finalzinho do ano, geralmente quando celebramos a todos aqueles que trabalharam ao longo do ano. Amém. Estivemos aqui com a Ruth, que vinha da Chimoio, quando chegamos no mês de dezembro. Quando estávamos lá, quando decoraram todos aqueles que trabalharam ao longo do ano, sim, não é? Sim. Cantor Revelação e por aí vai. A Ruth Alfredo esteve cá. Uhum. E fizemos uma grande festa ali assim no Hotel Colado. Então, espero vê-lo no final deste ano. Amém. Será um prazer. Será um prazer. E espero só dizer uma coisa. Por favor. Deus está a criar muitas conexões. Então, Maputo será um lugar, será um corredor para mim. Será um lugar de vir sempre. Então, Deus está abrindo portas. Este é um princípio. Mas um princípio que o fim só está com Deus. Aleluia. Então, e aquele que começou a boa obra é fiel para terminar. E uma dessas maiores conexões para ti é o programa Atos de Fé. Uau. Amém. Vem sempre, as portas estão abertas. Amém. E nós vamos fazer muito tanto obrigado. Aquilo que estiver tanto ao nosso alcance para catapultarmos a música gospel para outros patamares. Amém, muito obrigado. Obrigado nós. Muito obrigado. Já é de últimas considerações, o que é que tens a dizer tanto ao povo lá em casa? Bom, eu quero a me consolidar com os meus irmãos da Beira mais uma vez. Houvem muitas enchentes, não é? E nós estivemos fazendo uma live onde estivemos a orar por Beira. E graças a Deus, a chuva acabou parando naquele dia que estivemos fazendo a live. Então, que o Senhor possa, como chama, trazer providências para as famílias que perderam coisas. Que os que ficaram sem teto, os que encheram as casas, que o Senhor possa cuidar de vocês, não é? E haverá providências. E agradecer a família lá em casa, mandar abraços para todos aqueles que nos admiram. Bom, são tantas pessoas, eu não vou conseguir falar os nomes, não é? Senão umas vão ter ciúme de outras. São tantas pessoas. Então, o único nome que posso falar é Cultura de Céu. Família Cultura de Céu, muito obrigado. Sérgio, Telmo, Euclides, Xalito,
Matias, Nani, muito obrigado, o team. Yeah, you are doing so great. Yeah. Muito obrigado. Estamos aqui hoje na Strong Life. Yes. Yeah. Praise the Lord. Muito obrigado, Omar Monteiro, volto sempre. Deus abençoe a sua carreira. Eu sei que na beira temos também lá o Zito Chimbia. Gostaríamos de tê-lo aqui um desses dias. Como é que chama a menina que faz as serenatas? Aquila. Aquila. Aquila Chirinza. Esteve aqui também, portanto, numa das edições do nosso programa. Só que o tempo era assim, bem apertado. Ela cantou um bocadinho, mas ansiamos em tê-los. Quem sabe os três aqui, de uma única vez, não é? Volto sempre o Omar Monteiro. Muito obrigado. Muito obrigado. Uau. Nós prometemos que vamos fechar tanto o programa de uma forma tremenda. Vamos fechar o nosso programa com os nossos primeiros convidados que estiveram aqui. Falo do Vicente, falo também do Edmilson. Eu quero convidá-los tanto a se posicionar, tanto para entrar aqui nos nossos estúdios, para nós fecharmos o programa. E dessa forma, vou começar já a agradecer a todos aqueles que ficaram conectados a nós através da DSTV, a todos aqueles que estiveram aí nas redes sociais. Vejo aqui a Sandra Guilume, a grande mulher de Deus, a mulher dos bolos. Dia 23 é o meu aniversário. Quarta-feira, dia 23 é o meu aniversário. Será que o Senhor não está a te esperar? Hein? Mãe Sandra, aleluia. Matias Bandi, diz que paz e graça. Adoração muito forte. Deus abençoe o Omar Monteiro. Matias Bandi, muito obrigado. Isilda, diz que powerful. São várias pessoas. Cremildo, paz, irmão Omar. Muita força aí a família de Cristo. Estou ligado a partir da Beira. Cremildo, Bassopa. Uau. Deus abençoe a sua vida, Cremildo. E muito obrigado. Já estou aqui com os soldados que entraram, portanto, para o nosso batalhão. Os soldados que entraram hoje para o nosso batalhão. Atenção aí, Shelton. Vou aqui apresentar os nossos convidados que estão aqui para fechar o nosso programa em grande. Vicente, estamos de volta. Fechamos o nosso programa dessa forma diferente. Muito obrigado pela vossa presença. Vou ficar aqui assim em pé. Muito obrigado, Edmilson. Grande talento. O que tem a dizer ao povo lá em casa? Levantar e prosseguir para o alvo, pai. Não tenho muito a dizer, mas eu acho imperioso mesmo. Quero sermos pessoas fortes, dedicadas e direcionadas naquilo que são coisas de Deus. That's it. Não tenho muito a dizer mesmo. E quero desde já aproveitar e agradecer o Lázaro Sampaio pelo convite no concerto. Yeah. Se o Edmilson Chirinza está aqui hoje na Strong Life, foi graças àquele concerto, foi graças ao convite dele. Então, mano Lázaro, muito obrigado. Que Deus possa ricamente abençoar. Man, eu acredito no poder da exposição. As pessoas não vão te convidar se não tiver. Lá assim, no 1 Samuel capítulo 16, quando Saul fica endemoniado, de repente um servo da casa de Saul diz que eu tenho visto um jovem que toca bem. Você só vai ser convidado quando é visto. You know what? Só vai ser convidado. Então temos talentos sentados aí em casa, estão a se esconder. Apareça. Se nós convidamos Edmilson hoje é porque vimos a ele e o seu potencial a cantar tanto no lançamento do álbum do Lázaro Sampaio. Se exponha mais, talentoso. É isso, não é? Temos muitos talentos em Moçambique. Certamente. Não é? Estão escondidos, ficar dormindo. É, também tiveste medo em algum momento, né? No princípio, não é? Teve muito medo, receio em simultâneo, não é? Por enfrentar grandes homens também, por pensar que a adoração é voz bonita, mas quando tive um bocadinho de maturidade quanto a esse aspecto, comecei a me abrir mais. Calma, fala de maturidade. Está nos inspirando a falar de alguma coisa um desses dias. Maturidade no meio do evangelho, no meio dos fazedores de gosto. Temos muitos bebês, né? Certamente. A fazer o gosto. Eu sou um deles. Né? Mas o gospel está a crescer em Moçambique. Muito, muito. Não é? Muito. Como é que vocês veem o gospel? Olhando o gospel de lá para cá, eu sinto uma evolução. Sinto que hoje em dia o gospel está a receber um valor. Creio que até lá, se calhar chegaremos lá, estaremos no nível mesmo até dos nossos mais velhos, o pastor Benjamin Dube, a time do Joy Celebration. Eu creio que chegaremos lá. Aleluia. Creio que chegaremos lá. Levanta-te. Yeah. Moçambique pode também. Moçambique pode. Sim. Aleluia. O que é que achas de sempre também? Eu até antigamente, quando as pessoas escutavam música, por exemplo, do Brad Pitt,
vinham outras e diziam, quem é esse? Por que é que vocês estão a escutar isso? E era normal, às vezes, você passar todo dia sem escutar nenhuma música moçambicana, mas agora já as portas estão a se abrir, de verdade, e nós estamos a crescer, estamos a levantar, e o levantar é mesmo do Senhor. Aleluia. Praise the Lord. Eu quero deixar aqui alguns minutos para os jovens aqui cantarem e abençoarem o povo lá em casa, inspirar a tua semana para levantar e ter coragem de atravessar o Jordão e prosseguir com muita coragem para o alto, porque o Senhor nos deu a terra é nossa e o Senhor nos deu. Meu nome é Edson Matavel, foi um prazer fazer mais uma edição do programa Atos de Fé. Eu me despeço desta forma, agradecendo a todos que ficaram tanto conectados a nós, através da DSTV, através tanto do Facebook, aqueles que ficaram conectados tanto, que tiveram também no grande projeto do Kim Akabe, o nosso produtor, que é o projeto Malamala, não é? O Festival de Malamala, estiveram lá, apoiaram e afluíram em massa. Muito obrigado, mas muito obrigado mesmo. Estamos a entrar para a semana do meu aniversário, quarta-feira é meu aniversário. Bebê que não chora, não mama. Eu estou aqui a chorar e eu quero mamar. O futuro da música gospel no Moçambique é agora. Ficamos com música. Yes.
beleza. Eu é na antena. Eu é na antena. Mas sigo igual.